satisfação para todos nós. Pela primeira vez em Rio como carreira solo. E nós ficamos bastante felizes por isso. Pela contagião que você traz para o público de Feira. Que o povo aqui de Feira te ama, povo da Bahia, povo do Brasil, do Paulo. Edson, seu bigodinho de ouro falando contigo. E aqui é a TV Caldeirão do Forró. Edson, um abraço aqui forte do Duvalino, TV Caldeirão. Energia boa. Tamo junto sempre nessa terra maravilhosa, onde projetou muitos artistas. Eu fui um dele. A micareta de Feira, com certeza, é uma micareta muito marcante para todos nós baianos. E não é mais só uma micareta baiana, porque afinal de contas, muitas atrações nacionais já estão passando por aqui há muito tempo. E eu agradeço a Deus por estar aqui mais uma vez, fazendo parte dessa família. Como você está vendo agora essa carreira solo, essa trajetória, uma nova roupagem que você está saindo aí fora. E com certeza vem esse trabalho maravilhoso do Val. O sucesso do Brasil. Esse é do Val Neres, na TV Caldeirão ao vivo. Sou tão pequeno, mas o gigante já.